Alessandro, a minha intenção nunca foi machucar a Montserrat. Você poderia ter provocado um acidente muito maior. Colocou a vida dela em perigo. Ué, eu cometi um erro. Qualquer um pode errar. Lutaremos até a morte. Anda! Vem! Vem! Levanta! O que foi? Levanta, vai! Eu não posso ficar aqui. Eu tenho que saber o que está acontecendo. Não, filha. A sua presença só vai piorar as coisas. O Vitor e o Demetrio estão com eles. Você tem que se acalmar. Mas como você pode me pedir uma coisa dessas, mamãe Rosário? Eu não consigo ficar calma. Ai, Montserrat, por favor, você poderia ver se o Laurinho e a Vitória já estão dormindo? Bom, está bem. Eu vou fazer isso agora, tá? Ai... Eu sei que para Montserrat é muito difícil de entender. Mas já era a hora do Alessandro dar uma lição nesse homem. Dona Rosário, a senhora também tem que entender. O Alessandro é o pai do Laurinho, mas... acontece que o José Luiz é o pai da Luísa. Os dois são pais dos filhos dela. Tia, o que houve? Ai, meu querido, o Pedro Medina acabou de sair daqui. Queria me matar! O Ezequiel foi embora! Ele me deixou. Não se importou se aquele monstro queria me machucar. Me abandonou. Ah, é, eu estou indo para aí, fica tranquila. O que houve? O Medina entrou na casa da minha tia. Eu tenho que ir agora. É, quer que eu vá com você? Não, não, fica aqui. Vigia o José Luiz, eu não quero que ele saiba. Não se preocupe. O que está vendo? Temos que parar a luta e ir agora, depois eu explico. Vamos. Aí, José Luiz, para, já chega. Alessandro, Alessandro. Para, Alessandro, Alessandro, para. Me dá a mão. Para aí, levanta, vocês dois. Levanta. Chega. Levanta. Me escuta, me escuta, me escuta. Alessandro, para. Me escuta, me escuta, me escuta, me escuta. O Medina acabou de sair da casa da minha tia. Quê? O Medina acabou de sair da casa da minha tia. Nós temos que ir, vamos. Alessandro! Por que está indo? Isso não acabou ainda. Quando você quiser, eu vou ficar te esperando. Por que não separaram? Por que não separaram? Por que não separaram? Porque sim. Não vale a pena. Só estavam prolongando isso. O que queriam, se matar? Todos! Todos aqui me traíram, Renato. Inclusive você. A pessoa que eu menos esperava. Como você se atreve a dizer isso, José Luiz? As únicas vezes na minha vida que eu infringi a lei foi para te proteger. Para te proteger, José Luiz! Porque você era inocente! Mas agora não, José Luiz. Agora chega. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui, você me deu as costas. Você também é um traidor. Sai daqui! Eu não preciso de você e nem de ninguém. Sai daqui. Não te conheço mais.